Fala aí, Tony. Chega. É um número, hein? Pô, tá rolando aqui, ó. Tá quanto? 499. É esse aqui mesmo. Pronto. 499? É. Pronto. Três histórias, né? Marcando a roupa aqui, pô. Oi? Uma roupa? A roupa aqui no Instagram, pô. É roupa aí, pô. É roupa? Não, que roupa, a roupa, pô. Vou marcar você aqui, vou fazer uma história e já foi, pagou o bagulho. Sim. Tu grava aí, né? É, eu gravo, marco você no Instagram, já foi aqui, pô. Já marquei, já pago aqui. Salve, galera. Tô aqui com um dos melhores mercadistas aqui, Tony. Ele bebe um pouco, mas todo mundo bebe, tá ligado? É, então siga muito ele aqui, dentro dos melhores baigons. É isso, valeu. Três histórias aí, já paga tudo aí. Já, o que que já pagou tudo? O baigão, pô. Não, tu tá levando, hã? Pô. Tu tá levando o baigão. Não, eu paguei aqui com as histórias, pô. O dinheiro caiu na conta? Que não, você vai ser seguido por 100 mil pessoas. Mas se eu quiser ser seguido, eu ia no pé de marimbundo lá e jogava pedra e seria seguido, rapaz. Eu acho que é isso. Paga o dinheiro. Eu não tenho dinheiro aqui não, tá no Pix, tá ligado? Não quero nem saber, eu quero... Tu fez vídeo e vai botar reparo quem aí de vídeo? Eu vou pagar, pô, no arroba aqui, pô. Não, eu quero dinheiro. Dinheiro na mão, café no chão, pai. Você com essa idade toda não sabe o que é Instagram? Você não, tem Instagram, não é? Não. Pô, tu já fiz o arroba não, aí? Não, eu quero dinheiro. Eu quero meu dinheiro, negão. O arroba tá melhor que dinheiro. E pra que eu quero? Pra que no Instagram eu tenho? Ó, quer saber de onde? Dê-me sua porra do seu baigão aí, velho. Você tá todo desconectado, velho. Então, se for assim, eu vou chegar ali, vou comprar um carro e vou filmar. Tu quer me enganar pra cá, o cabra vai safado, rapaz. O cara vai chegar aqui, vai comprar pão e vai ser filmado. Tua mãe vai chegar aqui, vai comprar cigarro e vai ser filmado. Teu filho vai chegar aqui, vai comprar brinquedo e vai ser filmado. Eu não quero saber de peste de arroba, rapaz. Lambi-lambi, que é isso aqui, ó. Que é dinheiro, que é faz me rir, negão. Eu quero é dinheiro, sacana. Essa foi só uma gotinha.